up here. Here we got stuck, so we're running out now. Oh my god, why did we do this, bro? I regret this decision. Aqui de Sunny Isles, já começou o bicho pegar aqui, ó, foi encharcado, tá fazendo aqui pra vocês, ó, olha a situação, o furacão ainda nem chegou, ele chega de madrugada, da noite, mas já estourou um poste de luz aqui, a situação tá ficando complicada, mas nós estamos seguros, eu aqui fazendo pra vocês esse vídeo aqui, ó, já jatos e jatos de luz, de água, quer dizer, mas não enxerga mais nada na frente, já está tudo nublado. Não tem visão nenhuma de nenhum canto, nada. Mas estamos aqui. Vamos. Não dá nem para falar direito, o vento está muito forte. Muito moendo. Olha a intensidade que está passando. Isso aqui não é brincadeira, não.
está ocurriendo ahora mismo en Sony Isles. Oh my God. Qué miedo da esto. Oh, it's super scary. Wow. Wow. Miren la fuerza del viento. Irma ni siquiera viene para acá. No me lo quiero imaginar. Y hay un carro. Wow. Dios. Wow. This is just incredible. Incredible. Look at that. Oh my gosh. Super scary. Wow. First big band coming through. All right. Já começou o bicho pegar aqui, ó. Tô encharcado. Mas fazendo aqui pra vocês, ó. Olha a situação, o furacão ainda nem chegou. Ele chega de madrugada pra noite, mas já estourou um poste de luz aqui. A situação tá ficando complicada, mas nós estamos seguros. Eu aqui fazendo pra vocês esse vídeo aqui, ó. Jatos e jatos de luz, de água, quer dizer. Mas não enxerga mais nada na frente, já está tudo nublado. Não tem visão nenhuma de nenhum vento, nada. Estamos aqui. Vamos. Não dá nem para falar direito, o vento está muito forte. Muito mesmo. Olha a intensidade que está passando. Isso aqui não é brincadeira, não. Thank you.
Florida.